bem-vindos a mais um vídeo. Tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem. Eu estou aqui na bagunça, gente. Meu guarda-roupa estava muito bagunçado, já faz dias. Tirei já as coisas ali, ó, do lugar. Agora eu coloquei tudo aqui em cima da cama para eu poder arrumar. Assim, ó, é muito difícil meu guarda-roupa ficar bagunçado, mas está. Está, né? Ainda, por enquanto. Porque na correria do dia a dia eu vou deixando, sabe? Quando não dá, eu não fico naquela pilha assim, ah, eu tenho que deixar organizado. Eu vou organizando conforme dá. Então eu dou mais prioridade para as coisas que estão mais, assim, à mostra, tipo a bancada da cozinha, a cozinha em si. Aí quando não dá tempo eu guardar as roupas que eu recolho do varal, tudo certinho, aí eu vou jogando ali, ó. Depois eu tiro tudo e guardo. Como são poucas peças, então acaba que é rapidinho para dobrar, rapidinho para organizar. Então hoje eu tirei o dia para isso. A casa tá limpinha, já limpei tudo ontem. Hoje eu só lavei roupa e agora aproveitei que eu lavei roupa, eu vou organizar aqui, só o meu mesmo, porque esse lado aqui eu vou deixar para outro dia, que é as roupas de cama, que também tá bagunçadinho. Mas como eu falei, como eu tenho pouquinhas coisas, é rapidinho para arrumar. Então tá aqui, ó, vou mostrar para vocês. Coloquei tudo aqui, ó. Então, tudo isso aqui é minhas coisas, né? Ali tem um balão ali que foi aniversário do Davi, ontem, né? Segunda-feira. Então, até isso também eu tava nessa correria. E hoje eu vou tirar um dia só pra relaxar aqui dobrando roupa, porque pra mim é super, como pode dizer, relaxante dobrar roupa, guardar, enfim. Deixa eu virar aqui a câmera pra vocês. Então, aqui, ó. Essa pilha aqui é todas as minhas roupas reunidas e resumidas também. Confesso para vocês que eu tô precisando de algumas pecinhas de verão, né? Porque até, né, desde quando eu me mudei pra cá, eu não comprei exatamente. Eu tô vendo aos pouquinhos que loja que eu tô gostando, que loja que tem roupa boa. Eu já tirei tudo ali, ó. A maioria das minhas peças, elas são todas de cabide, a grande maioria, tá? Aí as outras aqui é só camisetinha, blusinha que não vai no cabide. Mas até então é isso. Então vou começar a arrumar já essa baguncinha aqui. Ó, rapidinho eu já dobro, já arrumo. Mas assim, sempre fica, gente, tá? Vocês viram o quartinho dos meninos, é sempre arrumadinho lá, o guarda-roupinha deles. Mas o meu, eu sempre bagunço, porque na correria eu venho aqui, pego uma peça, derrubo e jogo de novo lá no guarda-roupa. Mas aos pouquinhos eu venho aqui e organizo. Mas dessa vez ficou muito bagunçado. Mas acontece de ficar bagunçado. Então, para facilitar aqui, ó, para mim ser mais rápida, o que que eu faço? Eu separo tudo que é cabide. Então, como a grande maioria das minhas peças são de cabide, aí o que que eu faço? Eu separo já tudo que é de cabide, já vou colocar tudo, né? Tem umas peças ali embaixo que tá sem o cabide. Aí, o que não é de cabide, que são essas roupas aqui, é mais prático para mim dobrar. Então, eu já separo por setor, né? Então, ali tudo é cabide, então eu já vou direto colocar, já pendurar, e essas aqui que vai ficar dobrada. Então, esse daqui, ó, é um vestido, né, que eu deixo no cabide. Só que assim, ele é bem longo, né? Vocês podem ver aqui, ó, ele é bem longo. E ali o meu espaço não é apropriado para vestido, né? Então, o que que eu faço? Eu só dobro ele assim, né? Pra aqui. Aí eu coloco assim, ó, porque acaba aproveitando mais espaço ali, né? Daí a roupa não fica pendurada ali, encostando ali, né? E ali ainda vai mais umas peças. Aí eu aproveito e faço assim. Esse daqui, ele é um vestido mais curtinho. Ele fica mais assim, abaixo do joelho, sabe? Acho que no joelho, mais ou menos. Então ele não precisa, colocar aqui, né? Nessa parte. Então, eu deixo ele assim mesmo, do jeito que ele tá.
As blusinhas brancas, blusinha básica, igual essa daqui, assim, ó. Eu gosto de colocar em cabide também. Antes eu não colocava, antes eu colocava tudo empilhado. Mas hoje em dia eu coloco tudo no cabide, eu acho que fica mais fácil para mim. Eu acho que para olhar, para você fazendo assim, eu acho que facilita, né? Aí eu tenho essa saia longa aqui, ó. Tenho essa saia longa que na verdade ela era um vestido. Aí eu reformei eu mesma, né? Fui lá, tirei a parte de cima do vestido e só costurei. Costurei não, porque na verdade ela já tinha já essa parte aqui, sabe? Que fica aqui na cintura, ela já tinha. Aí essa eu coloco assim, ó. Nesse tipo de cabide, porque acho que facilita também no marca, né? Essas blusinhas aqui, ó, gente, eu tô adorando essas blusinhas. Não adorando, eu estou gostando, né? Errado. Essa aqui é igual a essa aqui, ó. Eu acho que tem vídeo aqui eu falando, né, que eu tinha comprado elas. Assim que eu, né, assim que eu mudei, não. Logo depois, um tempo que eu comprei. Gostei demais, demais. Ela é super fresquinha. Ele é muito fácil para lavar e seca. Seca muito rápido, sabe? Então ele não precisa esfregar muito, não precisa lavar muito, porque ele é bem fino, né? E bem gostosinho os tecidos. Essa blusa aqui, eu comprei ela em Curitiba. Então, aqui eu tô usando ela bem pouca. Eu vou deixar ela no cantinho do pensamento, porque eu tô usando ela pouquíssimas vezes. Então, assim, eu vou ver se talvez, né, eu use, se eu ver que deu uns 2 meses eu não usar ela, eu não vou usar mais, porque, não sei, vou ver o que que eu vou fazer, porque ela tem a gola um pouquinho mais alta aqui, sabe? Então, se eu usar, tem que ser no inverno, mas eu não usei nesse inverno, então, eu tô na dúvida se ela vai ficar ou não, sabe? Tudo bem que hoje não é dia de destralhe, mas eu sempre, quando tô dando uma arrumada assim, organizada, eu sempre tiro alguma coisa ou outra que é desnecessário estar no meu guarda-roupa, que eu não esteja usando, sabe? Aí eu vou deixar ela no cantinho pra me pensar, né? O que que eu vou fazer. Então, assim, eu não sou muito de ficar contando peças, quantas peças eu tenho. Eu, né, optei em ter poucas peças. Mas usar ela, todas elas. Não ter peças assim, ai, ah, essa que eu não uso, essa não uso. Não existe aqui, eu uso todas, todas. Aí quando acontece igual aquela blusinha lá, de eu, tipo, passar um ano ali e eu não usar ela durante esse ano, aí eu fico colocando ela no cantinho assim pra me ver se, não, tá na hora de tirar, porque não tá sendo usada. Então, dito isso, eu tenho só o quê? Uma, duas, eu tenho 3 calças. Mais uma outra calça ali, ela já tá bem velhinha. Então, assim, como aqui é muito calor, eu vou cortar ela. Ela tá até descosturada, mas eu vou costurar. Porque, assim, antes de eu jogar a peça fora, gente, eu confesso para vocês, eu vejo se eu dá pra mim formar ela de outra maneira de usar. Exemplo, essa calça aqui, ó. Deixa eu ver. Até sujei ela de tinta, ó, a última vez que eu pintei lá. Só que eu tô pensando em cortar ela e fazer uma bermudinha. Ela aqui tá descosturada, tá vendo aqui, ó? Mas é, como pode dizer, não é rasgada, é descosturada no cos aqui, ó. O cos se soltou. Aí ela é bem soltinha, bem molinha. Eu uso ela demais aqui em casa. Só que eu tô querendo cortar ela aqui assim, ó. E fazer de bermudinha para me usar no dia a dia em casa, para limpar a casa, essas coisas assim, sabe? Só para não se desfazer da peça. E eu acho que eu gosto dela, ela tem um tecido muito gostosinho também. Então, assim, dá para você às vezes dar outro sentido à peça, né? Não se desfazer totalmente. Então, eu vou fazer isso com essa daqui, vou cortar ela, porque pra mim, como calça, não tá legal, não tô gostando dela como calça. Mas eu vou deixar no cantinho do pensamento. Então, eu tinha 3 calças, então essa não vai ser mais a terceira. Eu tenho duas agora, que é essa daqui. Ó. Essa daqui e a que eu estou usando, tá bom? Então, eu tenho 2 calças. Só que daí esses dias eu fui na lojinha aqui próximo e eu tava comprando coisas assim pra casa. E passei na lojinha e vi uma calça do estilo que eu gosto, tipo essa aqui, ó, mais soltinha, sabe? É, de tecido bem
como pode dizer, um tecido bem molinho, bem verão mesmo assim, e eu comprei, vou mostrar para vocês. Olha só, gente. Então assim, ó, já que essa peça está saindo, o que que eu fiz? Eu estou repondo outra, porque eu só tenho três calças, né? Então, essa daqui ela vai sair, né? Porque ela já tá bem desgastada, tá bem velhinha e eu vou fazer de bermudinha. E eu comprei essa daqui, ó, para substituir ela. Então ela tem bolso aqui, ó. Ela tem os bolsos. Nossa, aqui. Ela tem bolso e ela é super confortável, gente. Eu amei, ó. E o tecido muito molinho. Olha só. Acho que combina até com essa blusa que eu tô, né? Olha lá. Olha só. Gente, detalhe, cai entre nós, conta pra ninguém, tá bom? Eu dei uma engordadinha, engordei, mas eu já tô já, né, tomando rumo já do caminho certo e parar de engordar. É porque assim, essa bagunça que tá aqui no meu guarda-roupa representa a bagunça que estava minha rotina. Minha rotina tava muito bagunçada. Então acabou que eu não tava conseguindo dar conta de tudo. Então acabei que eu comecei a engordar um pouquinho porque eu estava dormindo mais tarde, eu estava fora do meu ritmo, sabe? Que eu faço de planejamento assim do dia. Estava comendo mais tarde, estava dormindo tarde, então, e acordando tarde, eu não gosto disso. Então eu prefiro fazer tudo cedo, né? Dormir mais cedo e manter uma rotina de limpeza com as crianças, comigo mesma. E eu acho que tudo flui, a casa flui, tudo flui. E esse período aqui, eu não sei, eu simplesmente saí do rumo e bagunçou tudo assim, o cotidiano aqui. Mas voltando, então agora eu tenho, né, com essa aqui, três calças novamente, né? A outra já tá indo embora. Essa aqui eu vou colocar para lavar, né? Porque a gente tem que lavar assim que a gente compra, não dá para ficar usando assim que é, né? Que a gente compra. Ah, detalhe. Aí as calças eu gosto de colocar em cabide também, tá? Então ela vai pro cabide. Eu deixo assim, ó. Acho que fica mais prático. Então deixa ela assim, ó, no cabidinho. Como eu tenho pouca peça, vale a pena deixar no cabide. Se eu tivesse mais, né? Aí eu acho que não, porque ia sobrecarregar isso daqui, ia ficar muito visualmente poluído. Mas acho que como é só três calças, vale a pena. Detalhe, a terceira calça é a que eu estou usando, tá bom? Ó, é preta também, então são duas peças pretas. E agora aquela, né? Que eu acabei de mostrar para vocês, a nova. Esse vestido aqui também, eu confesso para vocês. Faz tempo que eu não uso ele. Eu tenho ele. Olha, o meu filho mais novo. Meu filho mais velho fez 10 anos ontem. Segunda-feira, dia 14. Eu comprei esse vestido aqui, ó. Ele é muito fofo. Eu comprei esse vestido há o quê? Uns 15 anos atrás. E assim, gente, eu já usei ele demais, já usei ele muito e ele tá muito intacto, ele tá muito bom ainda. O tecido dele é maravilhoso, ó, um tecido molinho também. Aí ele tem essas pedrinhas assim, ó. Pedrinha não, esses strass, sei lá o que que é isso. Mas assim, nunca estragou, tá aí, Dura? Eu comprei ele na Marisa, gente, nessas lojinhas, né, de conveniência assim. E nossa, e Dura? Só que assim, ele é um pouquinho curto. Na época, como eu era mais magrinha, ele não ficava tão curto. Agora que eu dei uma, né, uma engordadinha, ele fica um pouquinho mais curtinho e eu não gosto. Eu tava vendo se eu conseguiria usar ele com leg. Eu ainda não usei ele depois que, né? Eu não sei, mas ele não é tão rodado, né? Eu não sei se fica legal com leg, porque ele é curto. Aí é outro também que eu vou ver o que que eu vou fazer com ele. Ó, é porque eu tô com a calça preta, né? Aqui atrás, aqui, ó. Mas é isso aqui, ó. Ele bate aqui mais ou menos, ó, acima da coxa, tá vendo? Acima da coxa. Aí eu não me sinto bem. Não sei, eu não consigo. Deixa eu levantar vocês aqui de novo.
Eu não me sinto bem usar roupa curta assim, sabe? E ainda mais que aqui bate muito vento. Eu acho que daí o negócio não fica muito bom não usar curto. Aí eu vou ver se eu uso com uma bermudinha. Eu tenho uma bermudinha aqui que parece uma leg. Talvez dê, né? Mas não sei, eu vou deixar ele no cantinho também para me ver se eu vou conseguir fazer algum lookzinho com ele. Senão, ele vai ter que ir também. Olha só. Por enquanto, eu vou colocar ele aqui para me pensar. Então já tá tudo finalizado, foi super rápido, né? Como eu falei, o privilégio de ter poucas peças é de conseguir arrumar com rapidez, né? É mais prático para organizar. Aqui, ó, ficou só as peças que eu uso todo dia assim, de bermudinha, camiseta. Aí lá embaixo dessas bermudinhas aqui tem aquelas bermudinhas de jogar tênis, porque eu gosto de jogar. Aí eu tenho umas quatro pecinhas, ou três, se eu não me engano, de sainha assim própria para jogar. E aqui são blusinhas e acho que tem essa calça também que eu uso para dormir no inverno. E às vezes uso em casa também, porque ela é uma calça, ela não é pijama, mas eu faço ela de pijama. E uso em casa também, se precisar assim no dia a dia, se não tiver outra. Então, aqui ficou assim, ó. Aqui ficou tudo misturado nessa questão, porque eu gosto de separar por cor, né? Assim, não muito por cor, porque vocês viram aí que eu tenho mais preto, né? É o que predomina aqui, é o preto. Mas eu gosto de separar assim, ó. Como eu tenho essas peças no tom de azul, então eu deixo elas tudo próximo. Mesmo que seja peças diferentes. Esse aqui é um cardigan, esse aqui é uma camisa. Essa daqui é aquela blusinha que eu falei para vocês agora, que eu tô pensando, analisando ela. Não sei se ela vai ficar aqui no meu guarda-roupa. Esse aqui é um vestido. Aqui é um vestido azul. Essa aqui é uma blusinha cinza basiquinha que eu uso todo dia ela. Então eu deixei assim, ó, próximo esse setor aqui, sabe, de cor. Aqui é uma blusa que eu tenho há décadas. Meu Deus, ela tá toda desbotada, mas gosto dela, amo ela. Usa ela, na verdade. Tem esse cardiganzinho aqui também, que é muito antigo, tá ali. E daí começa daqui, né, dessa parte aqui, ó, pra cá começa as blusinhas, né? Blusinha, blusinha. Aí aqui tem leg, aí uma leg marrom, leg, tem duas leg pretas. Aí aqui começa, aí aqui a calça que eu mostrei para vocês, ó, a calça, o vestidinho que eu mostrei, que eu vou analisar ele também. Aí aqui começa mais, aqui outra blusa, outra blusa. Aqui blusa, blusa. O vestido aqui, ó. E assim vai, ó, o cardigan, esse aqui eu uso bastante na praia, assim, quando eu vou pra praia, eu jogo por cima assim no biquíni ou da blusinha que eu tô. Vestido, a saia longa. Essa aqui é uma camisa também. Essa aqui é uma chemise que eu tenho também faz tempo, mas eu tô enjoando, sabe, gente, desse xadrez aqui, sabe? E tenho esse casaco, é o único casaco assim longo que eu tenho, que eu deixei, porque aqui não é tão frio como Curitiba, então eu deixei ele ali, porque às vezes eu uso ele até em casa, assim, no dia a dia. Então ficou aqui, ó, as roupas mais de cabide, e as peças ali, né, como eu falei, né, bermudinha que você usa todo dia, né? Aí vindo pra cá, né, que eu falei já pra vocês que aqui fica as roupas de cama. Tá uma baguncinha, mas depois eu faço outro vídeo organizando. Aí nessa prateleira eu deixei as minhas blusas de frio, né, que são pouquíssimas também. Ali ficou um casaco bem pesado que eu uso, que ele tem esse espelhinho aqui, ó. Mas eu gosto muito dele. Ele é bem velhinho já também, mas eu uso bastante ele também. Então ficou blusinhas, ali moletons e ali ficou um de. Tipo um crochê, sabe? Olha, blusa de gola alta, sabe? Para usar com leg, assim. Deixa eu ver se eu coloco um pouco de luz para ver aqui. É isso aí. É que é tudo preto, né, gente? Aí deu uma melhorada. Então é isso aí. O que eu tenho é roupa de inverno, essas aqui, assim, de blusas, né? E aqui a peça que eu vou lavar, né? Que é a calça que eu comprei, que eu mostrei para vocês. Gostei muito. Ela tem um cos super bem apertadinho aqui, ó. Um elástico, né, bem apertadinho. E essa daqui que eu vou cortar ela, ó, a bainha dela aqui já tá toda desgastadinha, olha só. Tem que costurar o elástico aqui, ó, que é o negocinho que agarra aqui, ó, do elástico, e vou fazer ela de bermudinha.
para me usar em casa. Esse é o vídeo de hoje, foi um vídeo bem rapidinho para organizar, não foi tão rápido, mas eu digo, a organização aqui foi bem rápida, é só algo que eu, né, precisava fazer urgente, que era organizar o meu guarda-roupa, mas como eu tenho pouquíssimas peças, acaba que esse processo é mais rápido, né? Você bagunça, mas acaba sendo rapidinho para organizar, porque são pouquíssimas peças, né? E eu confesso, assim, que eu gosto bastante, eu prefiro ter poucas peças e lavar mais vezes, né? E do que ter muita roupa e, às vezes, não usar todas. Eu acho que não é nem pelo minimalismo isso em si, é mais por praticidade mesmo e porque eu gosto, sabe? Eu prefiro. Mas eu acredito, como eu falei, né, que não precisa você ser minimalista e se rotular exatamente minimalista para você ter poucas peças ou poucas coisas na sua casa, não exatamente o pouco em si, mas aquilo que você usa, aquilo que traz praticidade, que eu acho que a gente tem que ter essa consciência também, né? Comprar só aquilo que a gente realmente vai usar, porque eu acho que, né, não tem como gastar tanto e ter tantas coisas e esse consumismo desenfreado, né, que acaba que acho que polui muito mais o nosso mundo com tanta coisa, tanto objeto, tanta roupa e não tem nem para onde ir tudo isso, né? Então acho que é bom a gente ter consciência e também isso desafoga um pouco, né, a nossa vida, né, de ter tanta coisa para a gente fazer. Aqui em casa é muito prático, muito rápido para me limpar minhas coisas, para me manter principalmente organizado e limpo, porque tem poucas coisas para fazer, sabe? Eu digo assim, de coisas, de objetos, de peças, de roupa, de cobertores, de todas essas coisinhas assim que leva tempo para você organizar, aqui em casa eu tenho pouquíssimas, sabe? E nem é só pelo fato do minimalismo, sabe? Porque que nem eu falei até na live, eu não gosto desse rótulo, eu vi que as pessoas estão rotulando demais as coisas e tá tirando um pouco da essência do que essa ferramenta traz pra gente, né? Que é trazer leveza, praticidade. Então, não tô me rotulando mais tanto assim, eu sigo a prática de algumas coisas do minimalismo, mas eu sigo aquilo que me faz bem, que traga conforto, que traga, sabe, um sentido para minha vida. Não simplesmente porque eu aderi a esse estilo, eu tenho que seguir à risca tudo que tem que ser, né? Então, assim, minha casa é toda branca, mas porque eu gosto de cores neutras, não é por causa do minimalismo só. Gosto de poucas peças, mas é porque me traz praticidade ter poucas peças. E eu confesso que eu sou uma pessoa muito prática, eu gosto de ir lá, abrir o guarda-roupa, pegar aquela peça, se vestir, pronto. Não tenho paciência e nem ligo pra essas coisas de ficar montando lookzinho e ficar preocupada com que roupa eu vou sair. Porque eu gosto de usar roupa assim, não sei, que me traz muito conforto. Não que tá na moda ou que eu comprei porque muita gente tá comprando e tá gostando, enfim. Dito isso, já falei bastante. Vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Se você gosta desse tipo de vídeo, deixa seu like, comenta aqui embaixo, se inscreva se você gostar do meu conteúdo. Então eu vou ficando por aqui, um beijo, um abraço bem apertado, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.